Oi, gente, tudo bem? Me chamo Luciene, sou fisioterapeuta e hoje damos início às nossas atividades referentes ao projeto Movimento para Todos. Mas antes, vamos a algumas considerações. Primeiro, concentre-se naquilo que você está fazendo. Segundo, preste atenção aos meus comandos. E terceiro, respeite o limite do corpo de vocês. Para as atividades de hoje, vamos estar utilizando uma cadeira. Agora vou chamar a minha ajudante, ela irá demonstrar os exercícios enquanto vou explicando. Vamos sentar a ponta da cadeira. Mantenha os seus joelhos bem alinhados. Não deixe no decorrer dos exercícios acontecer esse movimento aqui, ó. Não deixa fechar, tá? Mantém bem alinhado, postura, abdômen contraído. Puxa bem o ar pelo nariz e solta pela boca. Isso, relaxa esses ombros. E agora vamos fazer movimentos com a cabeça. Para um lado, para baixo, para o outro e olhe para cima, tá bom? Então, ó, relaxa a cabeça. Isso. Inclina o era para um lado, olha para cima, para o outro. Parou. E agora vamos fazer esse mesmo movimento para o outro lado. Isso. Relaxou. Agora vamos segurar na lateral da cadeira. Isso. E a cabeça vai contralateral o lado que você está segurando. Isso irá intensificar aqui o alongamento, tá bom? Vamos manter 10 segundinhos. Dois. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Voltou ao centro. Agora vamos fazer a mesma coisa com o outro lado. Segura na lateral da cadeira e a cabeça vira para o outro lado. Mantém. Um, postura. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Retorno devagar. Vamos entrelaçar a mão atrás da cabeça. Isso. Mantenha os cotovelos bem abertos, bem retinhos. E agora vocês vão rodar para a lateral. E retorno, tá? Vamos fazer esse movimento então duas vezes. Um. Isso. Retorna devagar. Prestem atenção, ó. Continua bem apoiado aqui o quadril. Mais uma vez. Dois. Retorno devagar. E agora vai virar e permanecer 10 segundinhos, tá bom? Vem e fica. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Volta devagar. E vamos fazer a mesma coisa para o outro lado. Duas vezes. Mantendo o abdômen bem contraído e os ombros relaxados. Volta devagar. Mais uma vez. Voltou, agora vai e fica 10 segundinhos paradinho, tá bom? Rodou e ficou. 2, 3, 4, mantém o abdômen contraído. 6, 7, 8, 9, 10. Retorno devagar. Aproveita que já está desse jeito aqui e vamos fazer uma inclinação. Então, ó, desce um pouquinho o seu tronco e retorne devagar. Observe para não levantar o seu quadril. Mantenha ele bem apoiadinho na cadeira. Vamos lá? Uma vez, desceu. Retorna devagar. Dois. Retornou devagar. Agora desce e fica paradinho 10 segundos. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Retornou devagar. Vamos fazer a mesma coisa para o outro lado. Duas vezes ativo, tá bom? Então, desceu. Retornou devagar. E o 2. Muito bem. Retorna devagar. Lembre-se de manter o abdômen contraído. Desceu e ficou 10 segundinhos paradinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Retornou devagar. Agora pode relaxar os ombros. Vamos segurar aqui no encosto da cadeira, tá? Dois braços aqui atrás. Abre o peitoral, relaxa os seus ombros. Olha lá em cima. E relaxou. Desce. Postura para a gente cima da cabeça. Isso. Vamos fazer mais uma vez. Sobe o peitoral, olha lá em cima. Desceu. Relaxou. Muito bem. Agora vai, olha lá em cima e permanece 10 segundos. Isso, relaxa os ombros. 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10. Relaxou. Pode soltar os braços. Isso. Agora inclina o tronco à frente e abraça os seus joelhos. Isso. Muito bem. Relaxa bem a cervical e permanece desse jeito por mais 10 segundinhos, tá bom? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Retorne devagar, mobilizando a coluna. Relaxou os ombros, olhou à frente, presta atenção nos joelhos. E agora vamos trabalhar panturrilha, tá bom? Então fique em pontinha de pé e desceu. Vamos lá? 1, 2, mantém, 3, 4, 5. Mantendo a postura, ombros relaxados, 6, 7, 8, 9 e 1. 10. Perfeito. Agora a Letícia vai ficar lateral para ficar mais fácil para vocês verem em casa, mas vocês aí podem ficar do mesmo jeito, tá bom? Mesma coisa. Vocês vão fazer agora, vão puxar o joelho para vocês e vão estender. Só prestem atenção quando for estender o joelho para não deixar a postura desabar, tá bom? Então, ó, mantém retinho o abdômen contraído, estende o joelho e puxa para você. Vamos lá? Sobe. E voltou. 1, muito bem. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Relaxou. Vamos fazer a mesma coisa com a outra perna, mantendo a postura, abdômen contraído e trabalhando bem a respiração. Vamos lá? Estendeu e voltou. 1, 2, mantém, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Perfeito. Relaxou um pouquinho. Agora vamos estender a perna à frente e vai, ó, sobe e desce curtinho sem encostar o pé no chão. Tá bom? Estendeu a perna. Isso. E foi. Curtinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relaxou. Pode bater um pouquinho na perna porque descansa um pouquinho mais mesmo. E vamos fazer a mesma coisa com o outro lado, tá bem? Estendeu. Curtinho o movimento. Sobe e desce. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. Relaxou. Mantendo sempre, ó, alinhamento, tá bem? Mantém o abdômen contraído. Agora, uma mão vai ficar sobre a sua coxa e a outra, o objetivo é alcançar até o pé. Se porventura você não conseguir, sentir incômodo, pode ir até onde conseguir. Então, vai até o joelho por enquanto, se não for possível, até o pé. Mais pra frente, vamos ganhando mais flexibilidade, tá bem? Então, ó, perna à frente, apoia o calcanhar. Ponta dos pés para cima e desceu. Puxa o ar pelo nariz, soltou, chega até o pé e volta devagar, mobilizando a coluna. Sobe. Mais uma vez, desceu, encostou até os pés, volta mobilizando devagar. Isso. E o terceiro, desceu e fica paradinho lá embaixo. 1, 2, 3, ponta do pé para cima. 4, 5, isso, 6, 7, 8, 9, 10. Retornou devagar. Show, vamos fazer a mesma coisa com o outro lado, tá bom? Então, ó, estendeu, calcanhar bem apoiado, ponta do pé pra cima, desce mobilizando devagar. Só encostou, mobiliza a postura, mobiliza a coluna, volta devagar. Isso, mais uma vez. 2, volta devagar. E o terceiro, desceu, mantém encostadinho até onde você conseguir. Só mantém, relaxa a cabeça. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Volta no brinco da coluna, devagar, relaxa os ombros. Muito bem, pode virar. E agora vamos relaxar os ombros, tá? Então suba bem os ombros próximos da orelha e desceu.
Mais uma vez. Curve as orelhas. Desceu. E por último, sobe bem próximo das orelhas. Desceu. Leve o braço à frente. Mobilize os punhos. Sobe para um lado. Quatro, cinco. E agora para dentro. Rodou. Um, dois, três, quatro, cinco. Muito bem. Por hoje é só. Espero que tenham gostado. E até a próxima.